Sabe quando você olha no espelho e sente que seu sorriso tá diferente? Os dentes parecem mais curtos, com as bordas irregulares, igual esses casos aqui, ó. Na maioria das vezes, isso é causado pelo bruxismo ou pelo hábito de apertar os dentes, que vai desgastando o esmalte ao longo dos anos. Há também buraquinhos que formam perto da gengiva. A boa notícia é que existe solução. Nós devolvemos o formato original dos seus dentes e trazemos de volta a harmonia do seu sorriso. Olha só como esses casos ficaram depois do tratamento. Se você tem notado mudanças no seu sorriso, vale a pena investigar. Cuidar disso agora pode evitar problemas maiores lá na frente.